são as probabilidades, aqui é um assunto importante voltado então para a galera do ensino superior. Eu vou falar de um teste chamado teste do que quadrado. Que quadrado é representado por um x elevado a 2. Mas nós chamamos de que quadrado, beleza gente? Que quadrado. Então nada mais é do que a somatória entre o observado menos o esperado elevado ao quadrado dividido pelo esperado. Observado menos o esperado é chamado de desvio. E o teste do que quadrado vai exigir uma tabela. Essa tabela geralmente é fornecida em provas, então não há necessidade de decorar. Essa tabela, ela traz um negócio chamado GL, que é o grau de liberdade. E você calcula o grau de liberdade vendo o número de classes e diminuindo uma unidade. Vamos adotar aqui como padrão um alfa de 5%, onde esse seria aí o nosso, a nossa porcentagem compatível para erro. Exercício 1 se uma moeda que não é viciada for jogada 100 vezes, esperamos obter 50 caras e 50 coroas, beleza? Já que a probabilidade de cair cara é meio e a de coroa cair também meio. Logo, galera, se eu tenho 100 vezes a moeda sendo jogada, eu espero 50-50. 50-50. Entretanto, na prática é muito difícil obter valores exatos, idênticos ao esperado, sendo comum encontrar valores que desviam dos teóricos, ok? Vamos então ao cálculo. Grau de liberdade. Número de classes ou opções menos uma unidade. Quantas opções eu tenho? Ora, Toid, eu tenho cara ou coroa. Duas opções. Menos uma unidade. Grau de liberdade igual a 1. Um. E vamos partir do pressuposto que o alfa é 5%. Supondo que uma moeda ela foi jogada 100 vezes, mas na verdade obteve 60 caras e 40 coroas. Não foi 50-50. Não foi 50-50. Será que essa moeda é viciada? Ou será que ela não é viciada? Vejamos. Na resolução, a gente tem que criar as hipóteses. O H0 é a hipótese cuja moeda não é viciada. E a hipótese 1 é a moeda, sim, ela é viciada. Vamos ver se ela não é viciada, que é a hipótese H0, ou se ela é viciada, que é H1. Aqui nós temos, então, a somatória proposta do que quadrado. De tal maneira que eu tenho 60 caras menos 50 do esperado de caras elevado ao quadrado dividido por 50, que é o esperado, mais. 40 coroas, menos 50, que era o esperado de coroa, elevado ao quadrado, dividido pelo esperado, que é 50. Na conta, nós temos o seguinte: 10 elevado ao quadrado dividido por 50, mais menos 10 elevado ao quadrado dividido por 50. Bom, 10 elevado ao quadrado, galera, é 100. Dividido por 50 é 2. Menos 10 elevado ao quadrado dividido por 50 também vai dar 2. Então, a resposta aqui é 4. perceba que nós temos o q quadrado tabelado que naquela tabela dá o valor de 3,4 para um alfa de 5% e o q quadrado que nós achamos é igual a 4 portanto galera no H0 fala que a moeda não é viciada veja bem valores calculados que estão abaixo da tabela eu não rejeito H0 valores que estão acima do que da tabela eu rejeito a H0 então nesse caso como o valor foi superior ao meu limite de 3,4 eu considero a moeda viciada, beleza? Eu vou negar a hipótese H0. Exercício 2. Se um dado não viciado for jogado 6 vezes, espera-se obter uma vez cada face. Qual a face 1, a 2, a 3, a 4, a 5 a 6. Já que a probabilidade de cair qualquer face é um sexto. Bom, galera, supondo que o um dado tenha sido jogado 186 vezes e se obteve que na face 1, um, 34, face 2, 29, face 3, 30, 4, 32, face 5, 28, Face 6, 33. Galera, essa tabela aí abaixo é o um observado. Agora, o que seria o esperado? Bom, o esperado é você pegar 186 e dividir por 6. 1 né? um sexto vezes 186. O esperado é que cada face caia 31 vezes. Perceba que na tabela está diferente. É confiável isso aí ou não é? Vejamos. Considere, então, agora o grau de liberdade 5, pois eu tenho 6 faces, 6 opções, 6 classes. Menos uma unidade, grau de liberdade, 5. Consideramos o alfa 5%. Muito bem, nós vamos fazer seis somas aqui. A primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta e a sexta face. Então, você tem ali que 34 menos 31 elevado ao quadrado dividido por 31, que é o esperado. Mais 29 menos 31 elevado ao quadrado dividido por 31. Na terceira face, eu tenho 30 observado menos 31 de esperado elevado ao quadrado dividido por 31. Na face 4, eu tenho 32 observado, menos 31 do esperado, elevado ao quadrado, dividido por 31, e assim por diante. Se você não errar na conta, o seu que quadrado calculado é 0,903. Agora, veja bem, o que quadrado calculado é 0,903. Vamos para as hipóteses. O dado não é viciado, hipótese H0 o dado é viciado e pode ser H1 o que quadrado tabelado gente se você tivesse aquela tabela você veria que para o grau de liberdade 5 quadrado tabelado é 11,07 e o que quadrado encontrado é 0,903 pessoal desconsidera esse 4 aí calculado beleza Isso aí é do exercício anterior foi um erro então que quadrado tabelado 11,07 e o que quadrado calculado 0,903 é um valor menor do que o tabelado Logo nós não rejeitamos o H 0 rejeitamos a outra hipótese. Portanto concluí que o dado não é viciado e o resultado ele é confiável. É isso aí pessoal, Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, um grande beijo para vocês. Ó, estudem e boa prova. Tchau galera.